Melhor hoje da música Obrigado. raiz, caipira, do grupo Violado, presente pra gente, né? E olha, continuando aí nesse ambiente bem regional, vocês não sabem a surpresa aí que eu trouxe pra vocês. Eu não, viu? O chefe Montana, conhecido aí como o chefe mais caipira de todos os tempos. E, na verdade, ele vai fazer pra gente uma releitura de doces tradicionais. Então, sabe assim, aquele doce de abóbora que você adora, aquele doce de curau também, de milho também, muito saboroso. Só que isso também vai aquela pitada de chocolate. Quem não gosta de um chocolate? Então, são brigadeiros com essas releituras desses doces clássicos. Como é que surgiu essa ideia, né? Você vinha já trabalhando há um tempo no projeto e percebeu que faltava algo assim no mercado, parecido, ou que realmente trouxesse esse sabor, né? Remetesse a esses sabores assim que não tem como descrever. Verdade. Bom dia, né? Bom dia a todos. É um prazer estar aqui novamente com você, Renato. A verdade é que o brigadeiro é uma tradição nossa. É um doce nacional, né? E que ficou basicamente voltado ao chocolate, ao chocolate, ao chocolate. E eu olhava e falava, não, a gente pode fazer alguma coisa a mais. E eu vim através de muita gente criando, amigos meus que foram criando outras receitas, brigadeiro de churros, brigadeiro disso. Eu falei, não, eu vou criar receitas tradicionais. Eu vou transformar os nossos sobremesas em sabores de brigadeiro. Voltado para o brigadeiro, para que a gente pudesse experimentar cada pedacinho de brigadeiro como se fosse um pedaço daquela sobremesa que a gente come no domingo, no almoço em casa. E foi isso que eu fiz, está aqui, ó. E esses são alguns, a gente fala, tem mais de 30 receitas novas. Essas, né, releituras que você fez, por exemplo, de colocar curau de milho com brigadeiro, com chocolate ou doce de abóbora também, a criação própria, assim, você foi criando mesmo, desenvolvendo essas receitas, como é que surgiu? Todas as receitas foram pensadas no meu estilo, né, do que eu gosto, da vida no campo, trazendo, todas levam, nada tem corante, nada tem saborizador, é tudo feito com produto natural. Então vamos colocar, citando o exemplo do curau. É realmente feito com milho, leva assim um pouco do chocolate para dar estabilidade do brigadeiro, que é a nossa receita tradicional, né? O leite condensado com brigadeiro. Leva um pouco de leite de coco e eu passo depois o brigadeiro na canela com açúcar para dar a finalização do brigadeiro também. Mas é que imita completamente o curau de milho. Se você quiser experimentar, você vai ver que o sabor Mas não tenha dúvidas que hoje eu vou provar um por um. Eu tava até comentando com ele que lembra um pouquinho a história do casamento, né? Isso. Que você vai escolher ali os doces. Exatamente. E aí vem uma caixa, assim, enorme. Aí você prepara aquele dia, você fala, hoje eu vou comer doce pra caramba. Então, hoje eu vou fazer hoje aqui é também. Mesma não situação. Que eu não goste, eu sou apaixonada. Então, vamos lá. Vou começar experimentando, então, esse daqui, como ele falou, de curau de milho, tá? Olha aí, vem aqui comigo, Wilson. Deixa eu até virar. Vou virar, porque aí vocês pegam certinho aí o take. Dá um close aqui. Lembrou o curau? Não? Vem à mente o curau, né? Você sabe que cada receita tem um processo de desenvolvimento. Essas todas que eu criei, eu estou há mais de um ano trabalhando nelas. Desenvolvendo, uhum, acertando detalhe, acertando textura, acertando cobertura, como que a gente vai fazer, coloca mais milho, tira um pouco, coloca mais, uhum, chocolate, tira um pouco, até chegar o mais próximo possível do sabor original. Ah, eu tô nas nuvens aqui, Montana. Pode continuar falando que eu tô assim. Eu vi que os meninos aqui, vocês estão assim, né? Tá tudo com água na boca. Eu vi que eles já tá... Cada um vai ganhar um docinho aqui, mas tá sendo muito bem disputado esses doces, tá bom? Então, tem aí pelo menos um pra cada, tá? Tá, tem. Então, a ideia sempre foi essa, trazer esse sabor, que eu acho que, uhum, você pode agora perceber que é realmente o sabor da receita original, da sobremesa que a gente costuma comer em casa, que era feito pela nossa avó, uhum, antigamente, num fogão a lenha, um curau gostoso, a milha, ralava o milho, tirava aquele amido, tirava, fazia. É exatamente como é feito o brigadeiro. Certo. Esse daqui, qual que é ele, Montana? Esse daí é uma transformação de um bolo. Um bolo, uhum, também, que é um bolo tradicional nosso do interior, que é o bolo de cenoura.
Adoro, sou então, apaixonada. É uma releitura, onde eu utilizo a cenoura ralada, onde eu utilizo a parte do... Não tem o bolo, sim, é um brigadeiro, mas o sabor, na hora que você experimentar, você vai ver que é um sabor da cenoura com chocolate, com como se fosse um bolo de cenoura. Então, e como é que você fez ele, assim, uns destaques, se você puder passar pra gente? A receita, você fala isso, que eu usei? Isso. Então, especificamente nesse daí eu uso... 200 gramas de chocolate branco, tá? Duas latas de leite condensado e três cenouras raladas, tá? É só isso, mais nada. Olha aqui, gente, a cenoura aqui, vocês estão conseguindo observar aí na tela? Olha aí os pedacinhos, que delícia! E eu passo ela no chocolate para finalizar, como a gente finaliza em casa o bolo de cenoura, né? A gente cobre com chocolate. Isso que eu falo, bolo de cenoura verdadeiro, tem que ter aquela cobertura de chocolate. Fala sério! Bom, deixa eu provar aqui, então, esse, para continuar aqui na minha onda Masterchef, tá bom? Vamos lá. Vamos lá, depois eu falo qual que eu apreciei mais. Gostei muito do curau ali. Esse é outro brigadeiro também, Ata, que levou uma adaptação... Para a gente chegar ao sabor da cenoura do bolo, a gente tem que usar a cenoura já bem madura. Se a gente usar a cenoura mais nova, ele já não solta tanto o sabor como se a gente usar uma cenoura mais madura, uma cenoura mais... Então tem incrível. Alguns detalhes que muito a gente bom. Tem que muito bom, não tenho o que dizer, gente. Olha, fantástico. Eu estou guardando aqui os meus, porque senão eu não consigo, vou comer tudo. E aí, que temos mais de novidades? Esse daqui... tem aqui, que é uma sobremesa que eu particularmente adoro, tá? Ela parece aquela bala de coco que a gente costuma comer, eu sei qual aquela é. Balinha Sim. passada. Exatamente, a ideia é essa, é o manjar de coco. É o manjar que a gente costuma comer com a calda de ameixa. Então, o que eu modifiquei? Eu fiz o brigadeiro de coco, o beijinho, tá. Só que a calda é saborizada com ameixa. Ai, que delícia. E ela leva um pedaço de ameixa, então é para dar o mesmo sabor que o manjar de coco. Esse não mudou muito a história, eu utilizei algumas coisas prontas, mas transforma no sabor do manjar de coco. E me fala uma coisa, como que você teve assim, que tem que ter muita criatividade, né? Como você falou, um ano já trabalhando para desenvolver esses doces, né? Da onde vem tanta ideia? É mais na prática ou também de pesquisa, né? Ler bastante também? Olha, eu acho que eu falo pra minha mulher que é um dom de Deus. Porque eu acordo com a receita na cabeça. Eu acordo com aquele negócio, parece que é um estalo, que eu acordo e falo pra ela, eu vou fazer um brigadeiro tal, que nem eu de doce de... Eu falo doce, mas é o de abóbora com coco. É um doce também que eu adoro. Amo. E com um dia pouquinho, assim, de creme de leite também. Isso. Eu acordo com aquele negócio martelando na minha cabeça. Eu vou ter que fazer um brigadeiro, eu vou ter que fazer uma receita. E aquilo vai desenvolvendo e vai acontecendo. E a sua esposa ama, né? Porque você chega ali e já te imagina ter uns docinhos desses todo quem dia. Quem tá amando é a academia, né? Ela não tá aguentando, ela vai pra academia todo dia. Porque todo dia tem novidade em casa. Ai, ai. Então vamos lá, vamos comer esse manjar aqui. Vem comigo, Wilson. Saboroso. Eu tenho mais de 30 receitas fora, mas já está chegando a 50 receitas diferenciadas de novidade. Olha isso! Que eu estou fazendo. E isso está no e-book, tá? Que vai ser lançado. Para quem quiser, eu vendo, comercializo essas receitas todas, mas quem está longe, que está distante, brigadeiro é uma coisa que você pode mandar para a distância. Sim. Então, para que as pessoas pudessem degustar, eu pudesse fazer, eu estou montando um e-book. Que maravilha, e a que você liga, vai então, recebe. Eu acho isso importante, né? Porque ótimos chefes de cozinha, ótimos culinaristas querem sempre deixar um legado, deixar uma marca. Exatamente. Então, você. Deixando aí as receitas à disposição, isso é muito louvável. Perfeito. Vamos fechar então, gente, com o último. Aqui é a mais nova criação, foi a última criação, que é o abóbora com coco. Ótimo. Então, doce de abóbora, doce né? Doce de abóbora. Como que você fez, Montana?
Então, para a gente conseguir manter, como a gente coloca a parte do leite condensado e vai o leite, e no doce de abóbora não tem o leite, eu fiz várias vezes, várias receitas. Eu fiz o doce de abóbora, misturei, e no final o que ficou mais similar para mim, ficou mais parecido, eu ralei a abóbora capotian, tá? Eu ralei ela bem raladinha, fininha, e fiz igual de cenoura. Misturei no creme, mas cozinhando junto a abóbora, junto no creme e o coco junto. E depois a gente passa no coco e aí agora você vai falar pra mim se ficou bom ou não. Vou falar, ela... Gente, todos estão maravilhosos, não tem assim, é um melhor que o outro. Ela tá sendo a primeira pessoa a experimentar. Fui eu primeiro assim, eu, minha esposa e você tá eu sendo... Eu sou uma jurada boazinha da Masterchef, sou uma jurada boazinha. Olha só, esse daqui então, doce de abóbora, genuinamente caipira, genuinamente... Isso. Regional, quem não gosta, né, de uma boa sobremesa, um doce de abóbora ali caseiro. Vambora. Sensacional. Delícia, né? Muito bom. E lembrou mesmo e combinou certinho com o chocolate. Isso que eu falo. Exatamente. Porque às vezes não combina, né? Então, todos combinaram com o chocolate, assim. Tem alguma dica, assim, porque tá tudo muito bem equilibrado. Então, a ideia é eu te falei, eu venho trabalhando há muito tempo. É equilibrar os sabores, não deixar que o chocolate acentue sobre o que você quer mostrar. Então a gente tem que lembrar que... Nenhum aqui, tá todo com sabor do doce mesmo. Da combinação, exatamente. É, da combinação, nenhum chocolate tá acima. Fazer a receita, qualquer um a gente pode montar em casa, criar. Mas tem que saber que as receitas, elas acontecem quando a gente vai equalizando os ingredientes. É por isso que eu falei do e-book, por isso que eu monto, porque a pessoa não fica em casa um ano sofrendo para aprender a fazer um brigadeiro que ela viu aqui no programa. Certo. Então ela vai ter a oportunidade de poder ter essas receitas já equilibradas, já equalizadas, para que tenha esse sabor. Parabéns. Eu Obrigado. Deixo o seu contato para o pessoal que está em casa poder apreciar e saborear. Tenho, e tem a página site, no Face, né? Eu tenho a página no Face, Chef Montana. Eu tenho um site que chama Brigadeiro Paê, que é onde eu faço todas essas novidades, né? www.brigadeiropaê.com.br. O e-mail é chefmontana@gmail.com. Qualquer informação, qualquer situação que precise de alguma dica, pode contar comigo, liga lá. O que eu puder fazer, o que eu puder ajudar, estiver dentro do meu conhecimento, será respondido. Tá, então, as novidades, mais aí de 100 receitas, diversas releituras desses doces regionais que todo mundo gosta, né? A cara dessa regionalidade brasileira. Obrigada, Obrigado volte sempre, Obrigado, viu? Renata. Você também curte aí uma boa moda muito, de viola que eu sei demais, muito, né? Muito. Estamos aqui hoje com o Grupo Violado. Gostaram, meninos, dos doces? Muito bom, hein? Tô brincando. Tá bom de ver, gente, pelo menos. Fica com a água na boca aqui. Bom de ver, né? Daqui a pouquinho, fim do programa, vocês podem pegar, tá bom? Vocês são meus convidados. Vamos agora do quê? De música? A gente vai tocar uma música que é o tema do disco novo, né? Viola Enfeitiçada, do Isaías Andrade e do Rodrigo Zanck. Chama Viola Enfeitiçada. Vamos lá, então. Encontrei uma viola num paiol abandonada, pendurada em um prego, esperando ser tocada. Abracei-me com o vinho, misturei-me com cachaça, assoprei toda a poeira e comecei uma toada. A viola despertou, parecia que era viva. A minha alma ela tomou, estava cheia de magia. Ei, viola enfeitiçada, fez de mim um homem.
jeito pra fazer mó de viola. Ê, viola enfeitiçada, fez de mim o objeto, usou meu sentimento pra fazer.